Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal, meus amores. Aos novos inscritos, sejam muito bem-vindos. No vídeo de hoje, gente, eu vou fazer um baiãozinho de dois simples e rápido, tá bom? Hoje vamos cozinhar, gente. Hoje eu amanheci para cozinhar. Sabe quando vocês amanhecem dispostos? Hoje foi um dia. Sim. Eu vou fazer um baiãozinho de dois, tá bom? Agora eu vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês o que eu vou usar, tá bom? Se você não é inscrito e gostar desse tipo de vídeo, inscreve no canal, tá bom? Ativa o sininho de notificações para quando eu tá postando vídeo chegar em primeira mão para vocês. Me segue lá no Instagram que eu vou deixar passando aqui embaixo, tá bom, meus amores? Bora lá pro vídeo. Amores, eu vou usar, ó, cheiro verde. Aqui é alho. Eu botei aqui, ó, cebola e pimentão, tudo misturado mesmo. E o feijão, eu vou usar também a carne de charque. Tá bom? Eu vou cortar aqui e botar para escaldar, né? Porque é muito salgada. Vou colocar para escaldar, para me colocar também no baião. Meus amores, eu vou cortar aqui dentro mesmo, que por enquanto eu não tenho tábua de cortar, tá bom? Tá? Pode colocar. Pronto, meus amores, eu já cortei a carne, tá bom? Coloquei aqui pra escaldar. Quando escaldar, eu vou começar no baião, tá bom? A carne aqui já cozinhou, eu coloquei aqui dentro, tá bom? Ou escaldou, quer dizer, né? Aqui eu coloquei colorau, coloquei um sazon e um pinguinho de sal, né? Porque a carne tá um pouquinho salgada, né? Eu vou acrescentar aqui, gente, o óleo e as verduras, tá bom? Coloquei o óleo. Colocar aqui as verduras. Pronto, meus amores, acendi aqui o fogo. Bom, agora eu vou colocar aqui as verduras. Bom, aqui, ó, verdura. Eu não coloquei tomate, gente, porque tomate azeda, né? Por isso que eu não coloquei. Vou colocar aqui, ó, o alho junto, tudo junto aqui, tá bom? Aqui eu vou mexer. Vamos, amores. Oi, meu amor. Oi. Vou colocar mais um pouquinho de óleo, né, gente? Tá muito seco. Vou jogar aqui o flash. Pronto, melhorou. Aqui, gente, ó. Agora eu vou acrescentar aqui a carne. Amores, aqui eu vou colocar dois copos de arroz, porque dois copos de arroz dá para almoço e janta, tá bom? Acrescentar o feijão. Amores, eu vou colocar aqui a água, tá bom? Vou colocar só até aqui, esse arroz ele rende muito, mas se a gente colocar pouca água ainda fica duro.
Vou mexer aqui bastante para não grudar no fundo, né? Pronto, meus amores, mexi aqui, vou tampar, tá bom? Vou esperar aí, gente, cozinhar, né? Meus amores, o baião tá assim ainda, ixi. O baião ainda tá assim ainda, quase seco, tá bom? Aqui, gente, minha mistura vai ser farofinha de ovo com manteiga. A farofa com manteiga, vocês fazem na casa de vocês. Farofa com manteiga. Eu não gosto assim, sabe, gente, de farofa assim com... Deixa eu ligar aqui o flash, gente. Eu não gosto assim de farofa com óleo. Eu gosto de farofa com manteiga. Né? Não coloquei verdura porque a verdura que tinha eu coloquei no baião. Mas vai assim mesmo. Né? Agora eu vou acrescentar aqui a farinha. Pronto, meus amores. Fiz a farofa, sujou ali, né? Ignorem. Fiz aqui a farofa, tá bom? Agora eu vou esperar esse baião secar pra gente almoçar. Meus amores, enquanto esse almoço não sai, eu vou tomar uma bolachinha aqui com café. Não, tá no meu tempo, né? E minha menininha tá aqui, ó, comendo também bolacha. Tá bom, meus amores? Já é 12 horas, gente. Mais de 12 horas e nada desse banho ficar bom, né? Eu vou aqui comer. Como é que tá sendo a quarentena de vocês, gente, aí? Pra mim não mudou nada, porque eu sempre gostei de ficar em casa mesmo, não sou de sair. Pra mim não mudou nada. Mesma coisa. Vocês viram aí, eu já mudei tudo de volta pro canto de novo, gente. Eu não paro não aqui, eu não paro não. Não paro de jeito nenhum. Coloquei tudo de volta, assim, tudo de volta não, né? Botei o fogão pra cá, ó, por causa do vento, né? Eu não gostei muito, porque uma inscrita minha falou aí nos comentários, gente, que o fogão perto da geladeira aquece muito o motor da geladeira. Aí eu tive que tirar. Aí tá ali a geladeira e o fogão ali, ó. Perto. Mas tá um pouquinho longe, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Olha lá, divisão. Ficou melhor assim. Eu sei, gente, que é arriscado, assim, ficar mudando as coisas. Meu marido também reclama muito disso. Diz que eu sou a louca da mudança. Porque eu não paro quieta, mas eu vou parar com isso. Porque naquele dia que eu fiz aquele vídeo lá mudando as coisas de canto, eu senti muita dor nas minhas costas, gente. Porque eu quando respirava assim, ó, dava aquela dor nas minhas costas. Aí meu marido pegou e falou pra mim que já podia ser problema de coluna, sabia? Porque Eu não paro não, gente, aqui. Eu não paro. Bom, eu tenho que parar com isso, né, gente? Porque com saúde a gente não se brinca não, né? Bom, gente, eu vou comer aqui minha bolacha e esperar esse baião ficar bom. Pronto, meus amores, ó. Já saiu aqui, ó. Ficou bem molhadinho, ó. O baião. Tá bom? Tá aqui a charque aqui, ó. Que é a farofinha de ovo, meus amores. Agora eu vou almoçar, meus amores, ó. Tá bom? Vou almoçar aqui, os meninos vão comer macarrãozinho, tá bom? Eu fiz macarrãozinho pra eles almoçar, porque ele não quer almoçar baião, porque tem verdura, ele não gosta de verdura. Tá bom? Eu fiz macarrãozinho pra eles comer. Espero que tenham gostado do vídeo, meus amores. Se tiver gostado, deixa aquele gostei, tá bom? Comentem aí o que foi que vocês acharam. Beijo. E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau.